de resenha, amiga. Mais uma resenha de mais um lançamento da Abelha Rainha aqui nesse canal cheiroso. E vai ser hoje o nosso batom gloss. Não sei exatamente o que será, né? Aquele verdinho que depois fica rosa. Então deixa o like do amor pra mais esse lançamento, pra mais esse vídeo. Se inscreve no canal se você gosta da Abelha Rainha, se você tá conhecendo, se você quer virar uma revendedora. É muito importante você se inscrever aqui pra você poder estar conhecendo e sabendo um pouquinho mais sobre os produtos, tá? Então deixa o like, se inscreve aqui e vamos começar essa resenha bafo. Vamos lá pro nosso catálogo, que tá valendo esse daqui, né? Ó, janeiro, fevereiro e março, com muita coisa boa. E lá na página 165, nós temos aqui os lançamentos, que na verdade são três produtos, né? Tem o blush, que é o blush Magic, ele é verde, mas na pele fica rosa. Aí nós temos o Love Colors Gloss Magic, que é esse daqui, então ele é um gloss, que também fala que fica, que é verde e também fica rosa na boca. E também tem o Love Colors Gloss Black Magic, que ele é preto. Daí ele fica tipo de um vinho na boca, né? Um gloss que vai ter uma cor única na sua boca. Gente, que legal, né? Olha que linda essa capa. Fora esse daqui, né, que nós já temos. Já tem vídeo aqui no canal com esse daqui que eu amo, uso sempre. E agora tem esses lançamentos aqui desse kit maravilhoso. Coisa linda! Bom, vamos testar então. Tô sem nada na minha boca, ó. Passei até uma, como é que chama? Água micelar. E vamos abrir pra gente ver como é que é. Ó. Esse produto que me enviou foi a Vitória Distribuidora. Um beijo pra todo mundo da Vitória Distribuidora, seus lindos! Todas as informações da Vitória Distribuidora sobre revenda, sobre comprar com eles, tá tudo aqui embaixo, tá? O trabalho deles é muito legal, um trabalho muito competente. Então você que é do Brasil inteiro. Eu quero revender, eu quero virar revendedora, mas eu não tenho uma distribuidora. Pronto! Vitória Distribuidora tá aí pra atender vocês. Tá tudo aqui embaixo, as informações deles, tá? Olha só, ele tem uns brilhinhos, tá vendo? O gloss tem uns brilhos, olha. Ai, vamos passar logo. Aí aqui tá escrito o quê? Gloss Magic. Ele tem 2,8 gramas e tá por R$14,99. De R$18,99 tá por R$14,99, tá? Vamos passar então, tô curiosa. Ó, ele é assim, um pincelzinho normal. Vamos passar. Coloquei um espelho aqui, ó. Tem... Ai, que cheiroso! Cheiro de menta. Será que ele dá ardidinha na boca? Dá um geladinho na boca, amiga! Aí eu gosto. Vocês gostam de geladinho na boca? Gente que não gosta. Já vi nos comentários umas meninas falando que não gostam de nada gelado na boca. Eu gosto. Mas é bem pouco, não é muito, não. Não é muito gelado, não. Ó, coloquei. Aqui ele continua verde ainda. Meio verde, tá vendo? Então vamos esperar uns minutinhos pra gente ver o que que vai acontecer. Porque agora que eu passei, ele tá meio verde ainda, ó. Então vamos ver se ele vai ficar rosa. É só isso que tem que fazer, né? Não tem modo de usar. Acho que é só passando mesmo e esperar. Vou esperar, tá? Já já eu volto. Gente, já tem uns 2 minutos que eu fiquei esperando. Eu não tô conseguindo ver nada rosa. Tô aqui no meu espelho. Ó, vou pegar a câmera. Ó, não tô conseguindo ver nada rosa. Se é o outro, se era o embala, aquele embala, ele já ia tá rosa. Mas esse gloss, ó, eu não tô conseguindo ver nada rosa, não. Nem aqui, nem no espelho, ó. Tô vendo só o brilho mesmo, mas não tô vendo nada rosa. Será que tem que esperar mais tempo, gente? Olha, não tem nada rosa. Vou passar mais. Ai, gente, será que eu sou zicada mesmo? Será que demora? Ó, eu coloquei mais aqui. Não vejo diferença nenhuma. Ai, não quero me decepcionar. Porque aqui na revista, olha. Ó, até coloquei um tanto aqui, tá vendo? Verde. Ó, verdão, vou deixar aí. Quero ver se ele vai ficar rosa. Ó, olha como é que fica a boca da menina. Aqui na revista, tá vendo? Então, né? Eu tô nessa expectativa aqui. Mas até agora, ó, não tô vendo nada de diferença. Bom, eu vou ficar aí umas meia hora com ele. Não vou mexer nessa parte aqui, ó. Tá com verde aqui, ó. Eu deixei de propósito. Tá vendo, ó? Essa parte verde aí. Deixei pra gente poder ver. Daqui umas meia hora eu volto. Chateada, amiga. Decepcionada.
Não ficou rosa. Ó, o verde ainda continua aqui, depois de 40 minutos esperando ficar pintada a boca. Não ficou. E aqui, ó, mostra modelo também usando aqui, tá vendo? Fala aqui, ó, modelo está usando o Gloss Magic, que é o meu. Ó como é que ficou nela. Só que em mim não apareceu nada. Não ficou rosa, coisa nenhuma. Ai, que decepção. Gente, tava tão animada pra gravar esse vídeo. Já tô com medo do blush. Já tô com medo do blush, que o blush tá chegando. Eu tô com medo do blush, porque o batom em mim não virou. Ó, não ficou nada. Só tá a minha boca, só tá dormente, né? Tá geladinha a minha boca. E o gloss, né? Tem uns brilhinhos. E só que o rosa, que é o que tem que acontecer, não aconteceu. Não ficou rosa minha boca. Não é nada, gente. Não ficou nada de rosa, nada. Ó, do mesmo jeito que eu deixei aqui de cima o gloss aqui em cima meio verde, ó. Olhando no espelho aqui, dá pra ver tranquilamente o verde da boca. Não ficou nada. Tô aborrecida, pelo amor de Deus. Se vocês já compraram, se vocês já testaram, comenta aqui embaixo se ele pintou a boca de vocês, porque a minha ele não quis pintar. Não sei se eu fui sorteada com um batom que não tá fazendo efeito, esqueci de colocar a pigmentação, ou se é isso mesmo, gente, porque aqui eu vendo no espelho, vendo no visor, ó, não tem nada. Esse rosa que vocês estão vendo aí é da minha boca mesmo. Se eu for tirar, ó, quer ver? Ó, é a cor da minha boca mesmo. Esse gloss não pintou nada, ó. Nada. Pintou nada. Ó, gente, eu acabei de tirar da minha boca o gloss com algodão. E, ó, essa aqui é a cor que fica depois de 40 minutos. Escolhi na boca, eu tirei o gloss, saiu essa cor aqui. Mas a minha boca mesmo não pintou, não. Tá vendo aqui, ó? Eu acho que deve até ter pigmentado, mas não como ele mostra no catálogo, não como ele mostra na revista, sabe? Nossa, o Embala pinta muito mais. Só que, ai não, não era o que eu esperava. Não achei que funcionou como deveria de funcionar. Uma pena. Tô cabisbaixa. Mas é a vida, né, amiga? Mas é a vida. Fazer o quê? Bom, não funcionou comigo, mas se funcionou com vocês, vocês comentem aqui embaixo pra me deixar um pouquinho mais feliz. Tipo, funcionou com alguém, né? Porque comigo não funcionou, foi nada. Nada, gente. Só que tentando procurar, sabe? Mas não. Não pintou. Não pintou nada. O outro pinta muito mais, o batom bala. Pinta muito mais. Uma passada já fica rosa. Deixa o like do amor se vocês gostaram dessa resenha super sincera, né? É que eu falo sempre, eu gosto da abelha rainha, eu amo a abelha rainha, mas se não dá certo, eu não vou ficar falando que dá certo, não. Não dá certo, não dá certo e ponto final, tá? Mas é aquilo, não deu certo comigo, né? Então se der certo com vocês, vocês comentam aqui embaixo. Mas eu tô bem chateada porque eu criei muita expectativa nesse gloss. Tô com medo do blush. Então é isso, minha vida. Se inscreve no canal, tá? Para mais resenhas. O blush desse kit tá chegando. Vai ter vídeo resenha também. Sincera também. Então se inscreve, fica por aqui, tá bom? Deixando claro que esse não funcionou comigo. Mas esse daqui, ó, que é o verdinho, funcionou muito. Eu amo esse batom. Eu uso ele muito no meu dia a dia porque ele hidrata e já deixa a corzinha, sabe? Esse não deu certo, mas esse daqui dá muito certo. Esse daqui é muito bom. Tem vídeo dele no canal. Vai lá no meu Instagram, que eu vou postar também uma foto lá desse produto, tá? Então vai lá, me segue, deixa um coraçãozinho. E é isso, beijão no coração maravilhoso dessa vida inteira, que eu sou apaixonada. E a gente se encontra no próximo vídeo, a gente se encontra amanhã, amiga. Um beijão e até lá!